amores, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, gente. Minha gente, tô iniciando esse vlog agora pra vocês, porque hoje é o dia oficial do aniversário da minha princesa de mamãe. Gente, chegou a boa hora. Hoje. Gente, ela tá tomando café aqui no carro, ó. A torta que a vovó fez e um suquinho de laranja. Tô toda assanhada. A gente tá no carro. O carro tá parado porque meu pai e minha mãe foi ali comprar algumas coisas, sabe? Aí a gente parou aqui perto do centro. Aí tá eu, meu irmão e Jennifer esperando eles. E daqui, gente, daqui a gente vamos direto para a piscina. Porque é lá que a gente vai comemorar o aniversário de Jennifer. E pegar o bolo. E ainda vamos passar ali pra pegar o bolo que eu encomendei. Encomendei um bolo pequenininho, sabe? Pra poder tirar foto. E daí a gente ainda vai organizar lá a mesinha. E eu vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Vamos pegar alguns salgados também que eu encomendei junto do bolo. Minha gente, eu tô gravando só agora pra vocês. Porque não deu pra gravar lá em casa, sabe? Tava uma correria muito grande, todo mundo agitado. Deixa a moto passar. Foi dormir mais de meia-noite. Eu fui dormir quase 2 da manhã, editando um vídeo. Editei a metade do vídeo e hoje pela manhã cedinho editei a outra metade. É o vídeo que vai sair hoje no canal dos preparativos, né? Vai sair hoje, sexta-feira. Mas é isso, gente. Esse vídeo aqui eu acho que vocês vão ver só no sábado ou domingo, não sei. Gente, também passamos em casa. Fui buscar meu óculos. Porque tá muito quente hoje, gente. Eu também tava... fui buscar o meu. Ah, teu óculos vai vir direto com ele. E ontem eu jurava que hoje ia cheio. Por que tá falando cheio? Gente, deixa eu falar pra tu. Não. Bom, gente, ontem não. Ela jurava que ia ser de chuva. Gente, ontem eu jurava que o dia de hoje ia ser de chuva, quase que não saía. Mas graças a Deus, tá uma quentura boa pra tomar banho de piscina, comer muito. Era pra gente ir pra lá de 8 da manhã. Que hora é agora? 9h21. 9h21. Eu acho que quando a gente chegar lá vai ser umas 10 horas. Porque a gente tá esperando eles comprar ali o negócio. A gente ainda vai buscar o bolo. Então, quando a gente vem a chegar na piscina, umas 10 horas. Chegou! Cadê pai? Ele foi comprar a banana. Eita, eu precisava que você estava junto. Não, eu fui trocar a vacina da gata, que a mulher, por engano, deu vencida, se venceu mês passado. Aí eu fui lá, ela me deu agora na validade boa. Misturou. Ô pai. Oi pessoal, tudo bem? Amores, acabamos de chegar aqui. Meu pai tá guardando o carro. Minha mãe tá ali sentada. Gente, pegamos lá o bolo. Foi uma agonia, gente, pra trazer esse bolo dentro do carro. Sério. Eu ainda danei o dedo do lado. Mas eu vou mostrar pra vocês. Gente, olha aqui o bolo, ó. Só vou colocar agora aqueles palitinhos com o topo. E aqui, essa parte que eu meti o dedo, ó. Tá vendo? Mas aí essa parte eu deixo pra trás, pra não mostrar, né, nas fotos. Gente, esse bolo que eu escolhi foi no sabor de chocolate. E o recheio é morango e ninho. Aí quando a gente cortar, vocês vão ver. Agora, gente, aqui tá os salgados. Ó, aqui é coxinha, bolinha de queijo, tortilete... e empada de frango. Ai, que delícia, meu Deus. Gente, olha, eu tentei. Eu só fiquei assim, olha. Ah, ela amou, gente. Gente, na foto, ela é um pouquinho mais. Olha como é o lugar. Gente, que delícia. Olha essa daqui, de criancinha. Ai, gente. Cuidado, não chega muito perto, não. A mamãe não sabe nadar, não, viu? A mamãe não sabe nadar. Ainda bem que não é tão funda, gente. Eu preferia alugar assim. Vou começar a organizar as coisas ali agora pra ficar tudo arrumadinho. Acho que eu vou arrumar aí alguma parede dessa mais clara. Porque essa parte aqui tá batendo sol. Aí eu vou arrumar por ali mesmo.
Olha, gente, tá simples, mas ficou lindo, não foi? Depois que colocou. Foi. Yeah.
Quem é aniversariante do dia? Eu, gente. Parabéns. Oxe, não é agora não. Olha, gente, como ficou a mesa. Essa toalha de mesa é da minha mãe. A gente trouxe pra não ficar a mesa sem nada. Tudo voando. Gente, eu troquei a roupa, ó. Troquei. Coloquei a tiara. Tava com uma trança aí, eu coloquei. E tô assim. Eita, vai cair. É melhor tu deixar o prato aí pegando as coisinhas. É. E falta o quê? Ela pegou mais branquinho, bestinha. E o B. O B. Lembrei. Tava esquecida. Pronto, agora só falta cortar o bolo. É. Pronto, agora eu vou comer. Olha, agora vai cortar o primeiro pedaço e a gente vai escolher pra quem é. Esse bolo tá uma delícia, com certeza. Eu vou cortar o bolo e vou dar pra ela, dar o primeiro pedaço pra quem será? Quem será que vai ganhar o primeiro pedaço? É bem comprido. É bem recheado. Tô curiosa. Tem morango, ninho. Segura o pratinho aqui, vou assim. Vira o pratinho, perto. Cadê? Olha, gente. Meu Deus do céu. Toma, gente, vai dar pra quem o primeiro pedaço? O primeiro pedaço vai ser pra minha mamãe. Ah, esse ano foi pra mim! Esse ano foi pra mim! Obrigada! Primeira vez que o ano passado foi Ezequia! E o segundo de
consolo. Vai ser de quem? Vai ser... O Titi. O vovô tio pensou que era pra ele. E a vovó pensou que era pra ela. Não, não. Cadê? Deixa eu mostrar esse bolo. Meu Deus. Toma aqui, né? Olha, gente. Menino, tá maravilhoso. Jennifer. Deixa essa um refrigerante. Todo mundo caladinho. Pular mesmo, amanhã tem que pular também. Vai, misericórdia, meu Deus! Ai, meu pai do Deus. Céu! Agora eu vou entrar no carro. Tá entrando no nariz, tá vendo? Meu. Cuidado, Eita, mamãe! Olha, pai. Como é que essa água sai do golfinho? A mesma água que tá descendo aqui, sai agora. Eita! Olha, sua boia. Quando for pra outra. Uhul! Parece eu não tenho boia não, eu tenho que ficar com a minha sua. Peraí. Por favor, por favor. O quê? A boia de trás. Não, porque eu sou grande, você é adulto, eu sou criança. Eu sou grande não, eu sou pequenininho, olha. Ele tá se abaixando assim. Ô, Zequinha, tira a minha foto pra eu entrar. Tira ali. Ju, amiga imaginária dela, gente. Ju, eita. Olha, a mamãe vai pra Ives também. Olha, a mamãinha nadando. Pois é. Eu vou aproveitar pra aprender a nadar também. Pai nem sabe, vai aprender. Meu Deus. Daí eu sei fazer também. Ah, isso aqui eu quero entrar. Vamos. Tá, vem, mãe, até aqui. Ô pai, volta lá pra fazer a competição vocês dois. Pra ver quem chega primeiro. Peraí, isso aqui. Já vai chegar aí. Olha o Brasil, já morreu. Ó, de tanta piscina da manhã, eu fiquei sentado assim. Pai, foi e voltou. Ó, pai, é a festa. É tudo, mano. Bora, isso aqui, ó. Oh, meu Deus!
Vou parar. Vamos tirar a foto pra não entrar? Olha, gente, agora só falta ela entrar. A Zequinha também entrou. Vou botar vocês num tripé. Eita, e agora? Teu hambúrguer tá todo espalhado. Que isso? Estão vendo quem demora mais afundado. Jennifer! Cadê teu hambúrguer? Tem até aqui, gente, a carne e a tomate. Vamos jogar,
fica assim, ó. Fica você mesmo com o pé assim, ó. Ó, só com a mão assim, ó. Assim, ó. Aí, só com o corpo. Gente, tô morrendo de frio. Atualizando vocês, a gente tomou muito banho. Eu tô aqui no solzinho, sentada na cadeira, olhando Jennifer e Ezequias. Eu tô horrível, ignorem. Se meu dente estiver sujo, é que eu tava comendo chocolate. E é isso. Beijo, mamãe. Essa aqui é com a boia de Jennifer. Eu não tava com coragem. Pera aí, deixa eu virar a câmera. Gente, eu não tava com coragem. Ela vai pular. Cuidado nessa quina aí, viu? Vamos pra lá. Devagarzinho. Eita, que mergulho, mamãe. Meu Deus. Deus abençoe o seu caminho. Você vai correr. Eu vou adorar. Simplesmente adorar. Eu vou adorar. Deus tomou o nome do Senhor. A Ele. Ô, Jennifer. Enxugar, a gente pode entrar? Ô, Jennifer, vamos sair um pouquinho pra não ficar dodói? Tem a tarde inteira ainda. Todo mundo saiu, ó, e ela não quer. Bora sair um pouquinho, chega. Vem. Depois a gente entra, todo mundo, novamente. Calça a sandália, ó a sandália. Vou voltar aprontando, fazendo churrasquinho. Vamos lá olhar. Olha pra aí. Não entre, não. Calça a sandália. Vamos lá ver o que ele tá aprontando. Não corre não, pra não cair. Olha! Meu! Ele tá com mal. Que isso? Fogo! Não! Gelo! Gira! Gira! Pula, escorrega. Dia de parque. Tudo é festa. Sobe, desce. Pula, pula, escorrega. A vida é sempre festa. Uhul. Plaque, plaque, todo mundo agora vai. Flaque, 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 flaque. Vai, mãe! Ficou maravilhoso, ué. Tá comendo? Viva o união! Uhul! Dia lindo! Olha os hambúrguer de Jennifer. Solta quente. Oh, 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 oh. Ô, mãe, cadê tu? Comer bom, agora, Deus. Oi? Você quer mais um pouquinho, não? Agora não, só depois que almoçar.
Olha a Jennifer nadando, mexendo as perninhas. Tá quase. Ai, meu Deus. Aqui, perto do botão. Isso. Agora eu tenho mais, até os olhos. Tem que jogar água. Tá, gente. Depois mamãe filma. 3, 2, 1, já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59,
Olha, gente, o macaquinho. Vai embora. Gente, já organizamos tudo, ó, pra ir embora. Já tá no finalzinho da tarde. E eu vou mostrar um pouco do espaço que eu acabei esquecendo. Para, gente. Começa daqui, ó, o portão. Aqui tem um beco. É um beco. Ó, é um cantinho. Mas não tem nada, não. Só que era um beco. Aí vindo aqui, tem aqui essa janela, porta. Parece o meu cenário lá de casa, ó. De tijolinhos com tinta. Aí aqui é uma cozinha. Tem mesinha, freezer, geladeira, fogão, pia, armário. Tudo certinho. Aqui é o lixo que a gente já encheu, ó. Gente, tem um negócio aqui de fazer churrasqueira. Sim. Que o vovô fez um churrasquinho. Aí vindo aqui, tem ali, ó, a parte que eu tava. Meu irmão tá ali. Minha mãe. Aí vindo pra cá é que é a piscina. Gente, ó, gente, eu vou morrer de saudade. Agora tá bem quentinho. Tem uma porta ali, ó, mas é trancada. Quentinha, gente. Aqui é a parte de criança, onde Jennifer ficou muito. Gente, eu fiquei muito, porque na foto parecia que tava rasa, mas ali é fundo. É, gente, ali tem uma escadinha, aí naquela parte é mais funda. E ali é mais ou menos. Aí eu fiquei aqui. Gente, vocês vão ver o meu mergulho. Eles já viram que essa é a parte do final. Grande, e aqui é a parte da pequena. Ai, meu Deus, que susto. Meu pai tá... Ali é o banheiro, gente. Aqui é a parte das pequenas. Essa aqui, ó. Ó, essas partes aqui é só paisagem, ó. Gente. A gente viu uns macaquinhos ali e gravamos, né, pra vocês. Hoje o dia foi muito lindo, graças a Deus. Ó.
Aqui tem uma portinha que vai pro quintal, eu acho, mas é trancado. E é isso, gente, ó. Uma piscina. Ó o solzinho, que lindo. Ó, ligaram o carro, bora-se embora. E aqui é um banheiro simples mesmo. Ali é as coisas da piscina, né? E é isso. Até mais, piscina. Gente, amou o dia de hoje. Foi ótimo. Jennifer se divertiu muito no aniversário dela. Foi isso, gente. Foi muito bom passar esse dia aqui. A gente se divertiu muito. Amamos, tá? E não é parceria, não. Não foi parceria, foi. Né? Zoada do portão. A piscina não foi parceria. Foi alugada, tá? Eu já tinha alugado desde o mês passado. Foi o aniversário de Jennifer. Porque eu sei que ela ama piscina. Tem que aparecer.